Vamos dar início a mais uma atividade integrada no projeto de internacionalização da rede de centros de alto rendimento de Portugal, um projeto que é cofinanciado pelo quadro comunitário Portugal 2020 no Programa Operacional Competitividade e Internacionalização Compet 2020. Trata-se de um ciclo de conferências temáticas constituído por 12 eixos que se consideram estruturais e estruturantes para os centros dedicados ao alto rendimento desportivo e que resulta de uma outra atividade de avaliação diagnóstica e do potencial da rede também já realizada. Naturalmente, temos sempre um momento formal e que será esta sessão de abertura, presidida pela Sra. Doutora Isaura Moraes, Presidente da Câmara Municipal de Rio Maior, acompanhada pelo Dr. Paulo Frischnet, Presidente do Conselho de Administração da Fundação do Desporto. Como estamos a transmitir ao vivo, por live streaming, e sem mais delongas, vamos já passar a palavra à Doutora Isaura Moraes para fazer esta cerimónia de abertura. Muito obrigada, muito bom dia a todos. Sejam bem-vindos a Rio Maior. Esta minha primeira intervenção faço em duas ou três mensagens. A primeira, dirigida ao nosso Presidente do Conselho de Administração da Fundação, Dr. Paulo Frischnet, primeiro pelo convite para estar aqui neste momento para vos desejar um bom trabalho, votos de um bom trabalho, neste que é o nosso Centro de Alto Rendimento de Natação. Portanto, é com muito gosto que aqui estou e que aqui os recebo. A segunda mensagem é para dizer também à Fundação, na pessoa do seu Presidente, que o quanto reconheço e agradeço todo o trabalho que tem vindo a ser desenvolvido na promoção, quer nacional, quer internacional, dos centros de alto rendimento e deixar esse agradecimento. Ao fim e ao cabo, foram infraestruturas que, e reparo, que estão aqui alguns também já me receberam nos vossos centros, que temos características diferentes e, como tal, não podem ser tratados de forma igual, têm que ser tratados também de forma diferente. Portanto, e todo este trabalho da sua promoção e o que se pretende, ao fim e ao cabo, a sustentabilidade, tudo, e o trabalho ao fim e ao cabo, e a preparação e o crescimento de cada um dos centros, cada um na sua dimensão e dentro das suas áreas, pretendemos que tenham os melhores resultados possíveis, quer localmente, quer para os atletas que deles usufruem. E a terceira palavra, portanto, é para agradecer o facto de fazer este ciclo de conferências aqui em Rio Maior, no nosso Centro de Alto Rendimento, e desejar a continuação de votos de bom trabalho. Percebi que o painel que foi escolhido para este ciclo de conferências irá ter oradores, que eu também, a cada momento e sempre, até porque a Câmara fica a pouco mais de 500 metros daqui, eu sempre que puder, também poderei dar aqui um pelinho para poder assistir. Sei que vão estar também alguns colegas, já estão, alguns vereadores, e que irão-se também juntar um ou outro Presidente de Câmara, né? Portanto, terei a oportunidade de cá vir, portanto, desejar votos de bom trabalho aqui neste ciclo de conferências, mas também à Fundação, e desejar as maiores felicidades e dizer que Rio Maior e eu própria estaremos sempre disponíveis para poder ser parte das soluções que encontrem e que procurem e que entendam por bem para os centros de alto rendimento do nosso país. Muito obrigada. Muito obrigado, Sra. Presidente, e gostaria de começar por saudar, naturalmente, e na pessoa da Doutora Isaura Moraes, a Câmara Municipal de Rio Maior, não só por ser anfitriã desta iniciativa, como por ser também um parceiro e um parceiro considerável na ação da Fundação do Desporto. Depois, numa segunda nota, e tentando cumprir os três pontos que referiu a Sra. Presidente, agradecer aos oradores a resposta ao desafio que lhes foi colocado de poder, naturalmente, participar convosco na capacitação daquilo que é a Rede Nacional de Centros de Alto Rendimento, que a Fundação ajudou e procurou difundir, promover e internacionalizar em novos mercados.
terceira nota, necessariamente, para quem garante o funcionamento, a gestão e, até certo ponto, a manutenção dos centros de alto rendimento por esse país fora. São 14. Há gente que continua interessado em alargar essa rede e muitas câmaras que se querem associar. E, portanto, na vossa presença aqui, no vosso trabalho, no dia-a-dia, e principalmente nos territórios e nas regiões que representam, agradecer também o trabalho das câmaras municipais, que acolheram não só a ideia, como agarraram-na com entusiasmo, e um bom exemplo é exatamente aquele que presenciamos aqui hoje com a Câmara Municipal de Rio Maior, não só implementando novas funcionalidades nos centros de raiz, como acolhendo sempre as ideias que nós pretendemos, e eu, quando digo nós, são vocês. A ação da Fundação é limitada neste particular e na questão da coordenação dos centros de alto rendimento. Tem outro tipo de iniciativas, carece de um posicionamento diferente para não se repetir em termos de obrigações e atribuições a muitas das instituições de referência no nosso país, e naturalmente estou-me a referir ao IPDJ, ao Comitê Olímpico de Portugal e, em particular, às federações desportivas bem mais vocacionadas para este tipo de enquadramento. Mas, de qualquer maneira, o vosso papel é decisivo. Este ciclo de conferências marca isso mesmo e determina também, no fim de contas, o virar de uma página. Portanto, estamos a chegar ao fim de um projeto que se iniciou há cerca de 2 anos e meio, o tal projeto de procura e intenção de internacionalização da nossa rede nacional. É uma realidade relativamente recente, a dos centros de alto rendimento em Portugal, tem meia dúzia de anos, mas cresceu bastante, não só em termos da sua aceitação, da sua lógica, como principalmente, e aquilo que nos interessa, da sua utilização, quer do ponto de vista nacional, quer inclusive é da procura que já determina numa série de mercados internacionais. E, portanto, nós, hoje em dia, quando promovemos o Portugal Desportivo, associamos-nos também à procura que já tivemos nas últimas 2 décadas do Portugal Turístico. E, por isso mesmo, precisamos de um posicionamento diferente, e aí contamos com a participação de todos, conforme referi há pouco, das câmaras, através dos seus presidentes e da sua ação política, mas depois no terreno, com certeza, através dos técnicos e responsáveis que no dia-a-dia, sim, conhecem a realidade como ninguém e acompanham os atletas, treinadores e equipas que nos procuram. Por isso, e repito, porque estamos na reta final deste projeto, que foi um projeto pioneiro e inovador, agradecer a vossa presença, esperar que sejam 3 dias de trabalho profícuo na lógica que acabei de referir e dizer que com a Fundação, com a sua equipa, o seu staff, contarão sempre para aquilo que nos for possível concretizar, quanto mais não seja para fazer a ponte para as instituições de referência no apoio ao alto rendimento, onde, repito, a Fundação não esgota a sua ação. Muito obrigado e bom trabalho. Muito obrigado, Sr. Presidente.